Olá pessoal, bom dia para vocês, tudo bem? Por aqui as mil maravilhas, como vocês podem ouvir e já viu aí na introdução, né? Hoje é sábado, tá caindo uma chuvona, gente, maravilhosa aqui, bem grossa mesmo. Eu acho que essa é da chuva mais forte que já deu até agora. Graças a Deus, gente, foi 5 dias seguidos de sol muito quente. Ontem, pessoal, tava exageradamente fazendo muito, muito calor mesmo, a gente tava passando mal, né? Aí ontem até finalizei o vídeo pra vocês, o último vídeo, mostrando lá que meu esposo tinha colhido feijão, que tava formando chuva, vocês lembram pra quem viu? Aí ele esparramou o feijão lá, mas aí ontem, de tardezinha, ele foi, pegou e guardou lá na casinha, né, que já tava formando chuva. Hoje a gente acordou bem cedo e começou a ajeitar as coisas por aqui, porque a gente ia pra casa da minha mãe. Aí meu esposo tirou o carro, colocou ali fora. Quando a gente entrou no carro, a chuva começou, não deu tempo nem de guardar o carro. E a gente não foi, né? Era dia hoje a gente ir pra lá. Mas aí vamos deixar pro próximo final de semana, porque tá chovendo. E quando tá chovendo aqui é perigoso, né? A gente sair de carro, as estradas de chão não tá muito boa. Mas, gente, que bênção, viu? Já tava sem saudade da chuva, porque quando o sol aqui vem, gente, é quente demais, faz muito calor. E vai, assim, como se diz, danificando, né? As coisas, as plantações e tudo mais. E tava tudo precisando de chuvinha já de novo. E olha aí que chuvona boa. Agora tá passando mais. Mas há uns 15 minutos atrás, quando eu gravei pra vocês, estava bem forte. Graças a Deus, viu? A gente tava esperando mesmo por uma chuva mais forte, assim, porque andou chovendo mesmo esses dias, como eu havia mostrado pra vocês. Mas a chuva, ela foi mais fraca, né? Aquela chuvinha mais fina. E essa de hoje, não, ó. Chegou a deitar minhas plantas ali. Foi bem forte, tá? Grossa ainda, né? E olha lá. Deu nem tempo de guardar o carro. A gente saiu correndo dentro do carro e trocar pra dentro. Deu nem tempo de colocar o carro na garagem de novo. Mas aí no próximo final de semana ou no meio da semana a gente vai lá ver. Eu tô morrendo de saudade da minha mãe, viu? Morrendo de saudade. Tem acho que 22 dias que eu não consegui ir lá. No final da semana passada era dia da gente ter ido, aí tava chovendo também, a gente não foi, né? Mas tá bom. Chuva é sempre bênção pra nós, né? Ainda é todo dia que chove, então a gente tem que ficar em casa mesmo, curtindo esse dia chuvoso, sábado maravilhoso de chuva. Gente, se tiver alguém no mundo mais apaixonado pela chuva do que eu, gente, meu Deus, eu amo o tempo de chuva, eu sou apaixonada. Aquele dia que ficou uns 8 dias chovendo, todo dia eu falo assim, oh Deus, não deixa a chuva ir embora não, porque é gostoso demais esse tempinho de chuva, né? Parece que até o ar fica diferente, eu amo o tempo chuvoso, amo, amo, amo. E faz a hora que eu tô aqui, olhando a chuva me balançando. A casa tá toda arrumadinha. Ontem eu faxinei a casa inteira, até mostrei no vídeo pra vocês, ele saiu, né? Eu fazendo faxina, ajeitei a casa todinha, então a casa tá limpinha, porque a gente tá ia sair hoje. Falei, ah, vou ficar olhando a chuva, editando os vídeos, o que tem pra editar. Daí peguei o celular, resolvi gravar pra vocês e vamos ver o que sai nesse vídeo aí, né? Vamos ver se a gente tem uma comidinha bem gostosa, alguma coisa aí pra gente ir gravando pra vocês. Eu amo gravar assim em dias de chuva, gente, pra me dar mais ânimo, sabe? Já vou dar início aqui no almoço, gente. Como eu falei pra vocês, tempinho de chuva, a gente já fica doido pra comer uma comidinha gostosa, né? E hoje deu vontade de fazer uma galinhada caipira. Então já fui aqui, cuidei aqui de um franguinho caipira, já limpei, só falta agora ferventar, já tá quente. Coloquei fogo no fogão de lenha, que hoje tá fresquinho, tá gostoso de ficar aqui fazendo comida, né? E vou fazer uma galinhada no disco de arado. Coloquei o disco ali pra esquentar, já tá pelando de quente, ó. Quando começa a empretejar no meio, porque já tá quente, já tá levantando fumaça. Aí, gente, eu vou dar uma escaldada aqui no frango, que a água aqui também já tá quente. Vocês sabem que eu gosto, né? De escaldar aqui o frango na água quente. Só faço frango caipira assim, gente. O frango tá muito novinho, ó. Fui limpar, ele começou a soltar as peles todinha. Aí eu já vou colocar ali uma banha pra poder fritar. Aqui já tem as coisinhas que eu vou picar pra poder fazer, né? Vou ter que colocar, que eu gosto de deixar ele de molho, ó, com suco de limão. Pelo menos uns 5 minutinhos. Pra soltar aquela baba, sabe, que tem nele? Aquele cheirinho. E depois agora eu vou lavar, bem lavadinho. Vou sentar aqui, gente, ó. A banha. Vou colocar ela aqui pra poder fritar. Eu coloco bastante banha, né? Porque depois eu meti também o excesso dela. Tem até uns torrezinhos de misturado. É bom que dá mais sabor. Essa é a banha que eu fiz aquele dia que já não foi embora. Aqui já vou escorrer o frango. Já passou uns 5 minutos. Já lavei, escorri. Aqui, gente, ó, tá sem tempero nenhum, viu? Eu vou dar uma fritada nele aqui, sem tempero. Aí depois a gente vai vir temperando, né? E colocando os temperinhos aí.
Aí depois a gente passeia o alho, tem pimentinha de cheiro, tem tomate, tem coentro. Esse coentro tá pequenininho, gente. Seria a primeira vez hoje, ó. Aqui alho poró, cebola, pimentão. Aí eu vou picar pra gente temperar ele bem temperado. Like a river in the dark, you steer me right, you lit the spark, and I can feel you tearing down every wall. Come one, come all, you're like an earth. You must have been sent just for me. Come one, come all, just when I need you. You set sail and navigate, but when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance, and under blue skies with an open glass, we head over here filled with dreams. Come all, everything, just when I need you. You set sail and navigate, but when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. Pessoal, meu frango já tá aqui, ó, fritinho. Eu não vou deixar ele torrar muito não, sabe? A gente já dourou aqui dos dois lados, pegou aquela cozinha, né? Fica mais saboroso quando a gente faz assim, gente. Aí agora eu vou tirar aqui o excesso de gordura pra poder a gente vir com os temperos, a cebola. E depois eu vou tirar ele daqui de tarde, gente. Eu vou dar uma cozinhada dele na pressão. Coisa assim de uns 5 minutinhos, só pra ficar bem molinha a carne. Porque outro dia eu fiz assim, sem cozinhar antes de colocar o arroz. E aí parece que não ficou muito gostoso, ficou meio crua. Sabe que a carne da galinha caipira, ela não é tão molinha quanto a galinha de granja, né? Quando eu faço galinha de granja, eu só frito mesmo a galinha e já coloco o arroz e termino de cozinhar. Mas a galinha caipira, ela é mais durinha pra cozinhar. Aí eu vou tirar aqui, ó,
Botei bastante gordura para fritar. Eu vou tirar e vou deixar só a que vai cozinhar aí o frango, depois jogar o arroz dentro. Eu vou começar aqui dourando o alho. A pimenta do cheiro, pimentão, a cebola. Vou deixar o tomate para eu colocar bem depois. O tomate e o cheiro verde, tá? Tem alho poró também, ó. Aí já vou colocar o temperinho seco aqui, ó. Açafrão. Coral. Aqui eu tenho coentro moído, coentro seco moído. Pimentinha do reino. E vou colocar também, ó, um pouquinho de chimichurri. Vou acrescentar aqui agora o sal. O tomate e também um pouquinho de cheiro verde. Que vai dando aquela cor, né? Bem bonita aí pro nosso franguinho. Hoje o dia tá escuro, gente. E é quando eu faço comida aqui com esses dias de chuva no fogão a lenha aqui dentro da cozinha, as cores da comida não ficam muito bonitas, né? Como eu tô vendo aqui, bem amarelinho. Por conta da iluminação, né? Tá tão colorido, tão bonito assim. Vou passar aqui na pressão. Deixar ele ferver pelo menos. Ó, só o meu refogar aqui, tá vendo? Já tá querendo soltar doce. Mas mesmo assim eu vou cozinhar um pouquinho aqui. Aí depois eu torno, voltar com ele pra cá e finalizo o arroz aí no disco. Essa crostinha a gente vai colocar tudo aqui na panela, né? Que os temperos tá tudo aí. E a água. Vou colocar um pouquinho de água a mais, porque aí já fica para poder, né, cozinhar o arroz dentro. Aí vou pôr na pressão, já tá bem quente aqui no fogão de lenha, né? E eu acho que não vai demorar muito para ficar bom. Vai ser uns 5 a 7 minutinhos na pressão. Coisa rápida mesmo, viu? Gente, deu vontade de fazer, foi um bolo de limão. Aí eu fui lá no pomar, tirei lá limão, já espremi aqui, ó. Tem suco de um limão aqui. Esse limão Tahiti, gente, ele é muito azedo e ele dá muito suco, sabe? Aí eu vou usar suco de limão. Eu coloquei aqui 3 ovos inteiros. Vou acrescentar também, gente, um potinho aqui de iogurte natural. Deixa o bolo fofinho, delicioso. Hoje eu vou usar pra essa receita óleo. Aí eu coloquei aqui 1/3 xícara de óleo. É, pode ser manteiga também, mas hoje eu escolhi usar o óleo, tá? Vou utilizar também 1,5 xícara de açúcar, por ser limão, ele fica bem azedinho, né? Então hoje, ao invés de acrescentar igual toda vez só 1 xícara de açúcar, eu vou acrescentar 1,5 xícara de açúcar. Então já vou aqui acrescentar o óleo, o açúcar
A medida da minha xícara, gente, é 240 ml, viu? Eu vou bater bem aqui, até ficar bem branquiçada aqui essa mistura. Lembrando que você pode fazer isso aqui também no liquidificador, na batedeira, viu? É porque eu gosto mesmo de bater moço na tigela. Ó, gente, bati bem. Agora eu vou acrescentar aqui o suco de limão. Já vou acrescentar também aqui o iogurte natural. Vou mexer bem, né? Agora, gente, eu vou peneirar aqui, ó, a farinha de trigo. Vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Mesma medida que eu usei para açúcar, viu? A mesma xícara de trigo. Eu vou aproveitar, né, que o fogão a linha tá bem quente para poder assar no forrinho. Vou raspar um pouquinho aqui, ó, da casca, que eu acho que fica mais com esse saborzinho de limão, sabe? Mas é opcional também. Agora eu vou acrescentar aqui 1 colher de sopa de fermento, o royal. Já untei, gente, um farinha aqui na assadeira. Olha que massa lisinha, bonita que fica. Agora eu vou colocar aqui pra assar, eu vou olhar o frango, que aqui já tem pouco. Gente, ó, eu coloquei mais um pouquinho de banha aqui no tacho para eu poder refogar um alho. Vou colocar mais um pouquinho de alho, né? Vou colocar também mais um pouquinho de açafrão. O frango cozinhou, gente, só tá derretendo aqui, ó. Vou colocar mais um pouquinho de açafrão porque ele é bem amarelinho. Aí eu vou jogar aqui cenoura, milho verde. Cheirinho verde aqui. E aí vou dar uma refogada aqui no arroz. Coloquei 2 xícaras de arroz, é o suficiente para nós vamos sair e jantar. E hoje vai ser só arroz, viu, gente? Vou fazer feijão. Essa crostinha que foi que eu fiz o frango, ó, pensa no sabor gostoso que dá aqui para nossa receita. Contar que já vai sair aquela corzinha, né? Douradinha também. Um delícia. Aí agora eu vou colocar o frango aí pra o arroz cozinhar agora dentro do caldo aqui do frango. Eu acho que o caldo não vai ser o suficiente. Aí eu vou acrescentar mais um pouco de água. Vou ver o sal como que tá, né? Que tá bom de sal, acertar o sal. E agora pra cozinhar aqui, como o frango já tá bem cozidinho, ó, soltando a pele, tá vendo? É rapidinho. Esse arroz aqui é um arroz branco e ele cozinha muito rápido. Por isso que eu não quis jogar ele direto no frango, porque o frango ia ficar cru, sabe? Deixa eu ver aqui como que tá o sal. Não precisa acrescentar mais sal. Vou pegar uma tampa que eu tenho de tacho e vou colocar aqui pra cozinhar bem rapidinho.
Ficou pronta aqui, gente, nossa galinhada. Aqui eu grelhei ali, ó, queijo desse caseiro que eu faço. Ficou uma delícia, assim, gente, pra jogar por cima, ó, finalizar. Ficou tudo cozidinho, tudo gostoso, temperadinho. Vou finalizar agora com cheirinho verde, né? Pra dar aquele toque final. E olha aí, gente, trouxe até aqui pra fora, que aqui a luz é melhor. Olha a diferença da cor, gente, que vocês estão vendo aí, né? Fica bem amarelinha, bem bonita e deliciosa, viu? Então, bora almoçar, né? Meu bolo já tá quase pronto ali, aí depois eu vou colocar uma calda nele, fazer um cafezinho da tarde e mostro o resultado pra vocês, viu? If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Sun처럼 좁혀.
fim de tarde, gente. A chuvinha parou agora, deu uma estiagem. Mas, ó, o céu tá bonito, parecendo que vai chover mais. Preparei um chá da tarde aqui pra nós. A gente arrumou uma mesinha aqui bem aconchegante, bem harmoniosa aqui com essa paisagem linda. Olha pra isso, gente. Que delícia tomar um chazinho assim no fim de tarde, né? Olhando essa vista. Aí, pessoal, fiz um chá aqui de capim-cidreira com canela, que é muito gostoso. Eu gosto muito de chá, né? Sempre a gente faz aqui, mas faz mais à noite. Mas hoje deu vontade de fazer um chazinho. Aí, ao invés de fazer café, fiz chá. Tem uns cookies daqueles aqui, não fui eu que fiz, gente, é daqueles comprado mesmo. Aí tinha uns pães de queijo que eu tinha feito, tava congelado, eu coloquei pra assar ali na air fry. E o bolo eu finalizei ele com uma caldinha, gente. Eu coloquei suco de 2 limões, misturado com meia caixinha de leite condensado, é só misturar e colocar por cima, fica muito bom. Roguei também umas raspinhas de limão, coloquei uns limão assim cortado em rodelas. E aí Dani arrumou essa mesinha pra nós tomar um cafezinho da tarde, na verdade um chá da tarde, né? Olha que maravilha. Que vista mais maravilhosa. Eu vou partir o bolo aqui, pra vocês verem como que ficou. Então vamos ver, né, gente, como que ficou aqui o nosso bolinho de limão. Tá todo sabor de limão, viu? E olha aí que massa mais fofinha, mais deliciosa, gente. Pegar até um pouquinho aqui dessa caldinha que você esparramou pra passar aqui, ó. E olha aí, gente. Olha que massa mais fofinha, mais gostosa. Então, bora tomar um chazinho, né, Van? Opa! Você gosta de chá, Van? Chazinho é bom demais. É mais sabadão hoje. Sabadão. Choveu hoje de manhã bastante, graças a Deus. A Juliana falando que o Rio não pingou do pau ferro. É. Não pingou. Só a chuva foi só aqui. Foi só aqui. Boa, hein? Grossa. Pois é, gente. Lá na casa da minha mãe também, ela disse que não choveu. Acho que a chuva foi só nessa região aqui onde a gente mora mesmo. Mas já acho que amanhã ela vem de novo. Deu pra tia aí, pega o bolo pra você. Que bom. Bom experimentar, né, gente? Como é que ficou aqui? Tá uma delícia. Tá bom? Uhum. Bolinho não, é? Uhum. Aproveitar as frutas, né? Pra fazer bolo, fazer receita. E agora tá tendo limão lá no pomar. Chazinho bom. Combinou o chá com o bolo. Tá fofo, hein? Fofinho. Muito bom. Eu fiquei muito feliz que eu vi muitos de vocês fazendo aí o bolo de maracujá, né? Que eu gravei aqui semana passada. E aí teve muita gente que reproduziu a receitinha, me marcou lá no Instagram. E se vocês também fazer alguma receitinha aí, pode me marcar lá, viu, gente? Geralmente eu reposto as mensagens que eu vejo, né? De vocês lá nos stories. Eu fico muito feliz quando vocês falam, me marcam lá, fala que aprendeu. Ontem mesmo eu li um comentário, né? De uma seguidora que disse que fez o pão de batata. Mandou até a foto pra mim lá no Instagram. Ficou muito bonito os pães dela. Oi, gente, hoje já é terça-feira, eu tava aqui editando esse vídeo pra vocês, cheguei até o minuto 32, parece, né? Aí falei assim, ah, esse vídeo tá menorzinho que os outros, né? Eu sempre tenho o costume de postar vídeo de 40, 45 minutos. Aí eu quis continuar um pouquinho mais agora, gente. Hoje meu esposo foi na cidade, passou lá no correio, tinha dois pacotes lá pra mim, eu nem sei o que é, não tô sabendo, ninguém me falou nada, sabe? Mas eu vou abrir e mostrar pra vocês que são dois recebidos, de repente pode ser de seguidor, né? E sempre assim, eles gostam de mandar cartinha pra gente ler, né? Mandar abraço. Então eu vou mostrar pra vocês aqui. Gente, hoje o sol tá quente, mas assim, não tá aquele calorzão, sabe? Do dia que eu mostrei pra vocês, foi sábado, né? Que eu gravei pra vocês a chuva, aí domingo não choveu, segunda não choveu e hoje também... Não tá chovendo, mas assim, tá parecendo que vai chover. Ontem choveu bem aqui na região de Caculé, alguns lugares na roça perto de Caculé também, né? Que eu fiquei sabendo, o pessoal falou que choveu bem. Aqui mesmo, depois daquele dia, não choveu, mas a terra tá bem molhada ainda, né?
O feijão tá ali quase bom de bater também. Acredito que daqui até quinta, sexta-feira a gente vai bater o feijão também. Olha aí o dia como é que tá hoje. Tá muito lindo. Cedo tava mais nublado, sabe? Agora de tarde o sol abriu e tá bem quente. Hoje eu estou gravando outro vídeo pra vocês. Lavei bastante roupa. Ó, o varal tá todo cheio de roupa ali. Daí quando eu achei o vídeo assim um pouquinho menor, eu falei, ah, vou mostrar essas coisinhas que chegaram aqui, ó. Fechadinha ainda, eu nem abri pra olhar o que que é. Deixa eu ver quem é o remetente dessa caixinha aqui, gente. Solange Aparecida de Paula. E ela é da cidade de Santos. E esse daqui, gente, a pessoa parece que comprou pela Shopee. Aí quando a pessoa compra assim pela Shopee, é mais difícil da gente saber, né? Porque geralmente a pessoa já coloca aqui no endereço, né? E já manda direto. Mas vamos ver o que é então, né? Então bora abrir aqui, gente, a primeira caixinha. De cara já tem uma cartinha aqui por cima. Aqui, ó. Vou ler a cartinha, né, da Solange. O pessoal tem todo carinho de escrever a cartinha. Gosta que eu leio aqui, gente. Por isso que eu leio todas, viu? Aparecem os cartões, vamos ver. Ó. Querida Lia, tudo bem? Faz uns 2 anos que sigo o seu canal. Meus filhos também, Ellen com 40 anos e Eduardo com 38. Ambos solteiros, não falam em casamento, só estuda e trabalha. Tem 68 anos. Completo 69 no dia 27 de março. Tá bem perto, né? Sou muito ativa, gosto de viajar, dar aulas e cursos profissionalizantes, além de ensinar pessoas a abrirem seus próprios negócios. Amo roça, pois sou criada na roça e amo a simplicidade. Fui criada na roça, né? Ela disse. Meu sonho é conhecer você pessoalmente e convidar você com sua família para passear aqui em Santos. Lia, estou enviando para você conhecer esta loção orgânica e o creme dental para você e suas filhas experimentarem. Quem usa esses cremes não precisa fazer clareamento. Lia, se puder, se inscreva no meu canal. Não estou à altura do seu. São vídeos mais curtos, né? Vídeo de receitas. Sou muito devagar com meus vídeos e com poucos inscritos. Na minha idade, faz muito bem lidar com o YouTube. Aí ela continua. Estou muito feliz por estar te escrevendo. Te desejo toda a felicidade e bênção de Deus na sua vida e de toda a sua família. Um grande abraço, Solange de Paula. Fiquem com Deus. Grande abraço para a senhora também, dona Solange, né? Que maravilha, viu, gente? A idade e bem ativa, como ela disse, gosta de fazer as coisas dela ainda. Pelo que eu vi que ela também tem um canal, né, de receitas. Depois eu vou lá ver. Não sei se o nome do canal dela é o mesmo do nome dela, né, Solange de Paula. Mas depois eu vou dar uma pesquisada aqui. Quero desde já agradecer pelo carinho a você e também aos seus filhos, né, que também são seguidores aqui do canal, que assistem com a senhora. Um abraço grande, que Deus abençoe. E muito obrigada aqui pelo presente, viu? Aí aqui, gente, ó. Gente, é produto, né? No final aqui eu não entendi muito bem, mas é produto de limpeza. Aquela disse, né? Ela até disse aqui como que a gente usa, que tem que colocar, misturar esse produto aqui na água pra poder limpar, né? Aí depois ela disse que mandou aqui também alguns creme dental, clareador. Ó. Os nomes tá escrito assim em inglês. Não entendi muito bem, mas na cartinha ela falou que são cremes dentais, né? Vou chegar o celular de pertinho depois pra mostrar pra vocês direitinho. Mas depois eu vou ler aqui também, ó. Aqui no rótulo aqui desse produto. Aí tá explicando direitinho, né? Modo de usar, tudo direitinho pra gente poder usar depois. Com certeza eu vou amar, porque eu amo produtinhos de limpeza, né? Muito obrigada, dona Solange, mais uma vez. Viu? Que Deus abençoe muito vocês todos aí. Aí, gente, vou abrir aqui o outro pacotinho. Vamos ver o que é, né? Deixa eu ver, não tô entendendo muito. Parece que é uma... Tudo em inglês, gente. Parece uma garrafa,
uma garrafa de pôr água, térmica, alguma coisa assim. Aí vem a mochilinha. Vem a mochilinha, eu acho que é pra pôr dentro. Legal, gente. Ó, a mochilinha térmica, tá vendo? É uma garrafinha térmica com a mochilinha térmica. Não parece que é uma garrafa, agora eu não sei se é de pôr água. Deixa eu ver. Assim, ó. Aqui a gente abre, tem uma tampinha, a gente abre, tampa de novo e aí lata de novo, ó. Nossa, que chique, amei. E eu gosto sempre de carregar minha garrafinha, né, pra onde eu vou. Aí coloco aqui dentro da mochilinha, ó. Pra ficar bem friazinha, né? Nossa, gostei demais. Pena que aqui não tem como saber quem enviou. Então, a pessoa que me enviou, estiver assistindo aqui ao vídeo, meu, muito obrigada, viu? Que Deus abençoe grandemente. Porque aqui não tem como eu saber, porque eu acho que ela comprou direto da Shopee e já enviou direto no meu endereço. Mas, de qualquer forma, agradeço. Fiquei muito feliz. Gente, pensa no tanto que eu vou amar, porque eu amo sair toda vez em todo lugar com minha garrafinha de água, né? Tem que se hidratar. Então, ó, muito obrigada a vocês duas ou vocês dois, né? Que enviaram aí pra mim os presentes. E agora eu vou mostrar pra vocês direitinho como funciona os produtos aqui, gente, ó. Aqui é o produto que a pessoa enviou, a Solange, tá vendo? É um produto limpador, multiuso, ela é concentrado, igual ela falou, tem que dissolver na água, ó. Aí tem a forma de usar, que é uma marca bem famosa, né? Agora que eu me lembrei aqui. Ó, limpador multiuso, concentrado, eficiente para todo tipo de superfície lavável, né? Ideal para limpeza de chão, de portas, janela, móveis e demais superfícies laváveis sem necessidade de enxágue. É, aí, ó, economiza espaço com a sua embalagem, tem fórmula concentrada e rende até 166 litros, não deixando resíduo, né? Dermatologicamente testado. Aí, deixa eu ver. Aqui já os produtos, gente, que ela enviou os outros aqui, ó, que é o creme dental que ela disse que, né, que é pra clareamento dentário. Também, ó, quanta coisa que faz, limpa, eficazmente, menos 12% de acidez, não é abrasivo, remove mancha de cigarro, remove manchas de café, remove manchas de chá, eficiente no combate das placas, previne imbativamente a gengivite, ajuda a prevenir as cáries, ajuda a prevenir as cáries de novo, né? Garantia de satisfação de 100%, alto poder de recompra, substitui até 18%, 18 embalagens do creme dental tradicional comum da concorrência. Um monte de benefícios, hein, gente? Aí depois eu vou ler direitinho. É a mesma coisa, ó. Então é isso. Esses foram aqui os recebidos de hoje. Olha que gracinha. Amei também aqui, né? A garrafinha aqui com a bolsinha térmica. Ó, linda, linda, linda mesmo. Amei. Muito obrigada, viu? Pelos presentes. E obrigada também a você que esteve até aqui, que assistiu até aqui esse vídeo, viu? Muito obrigada por assistir, por interagir sempre. Vou finalizando por aqui com vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.